amor nos trouxe aqui. O vento sopra onde quer, quer fazer de nós um só. Só passa o nosso sim de coração. O mundo ouvirá a nossa voz, voz de um povo que aqui busca o céu. Seguimos sem desanimar, porque a nossa força está no Deus presente vivo entre nós. E o Senhor vamos exaltar, e o seu nome vamos proclamar. Vem conosco celebrar. O mundo ouvirá a nossa voz, voz de um povo que aqui busca o céu. Seguimos sem desanimar, porque a nossa força está no Deus presente vivo entre nós. O Senhor vamos exaltar, o seu nome vamos proclamar. Vem conosco celebrar. O Senhor vamos exaltar, direto aí da sua casa ou através do seu computador, não importa. O importante é que você agora está sintonizado na TV Canção Nova. Boa noite, Thiago Tomé. Boa noite. Lançando o CD Tempo ao Tempo? É, lançando o CD. Na verdade, eu já queria chegar aqui com um encarte para mostrar para você, mas a previsão é amanhã chegar aqui na loja do Davi, nosso 1238862600. Você já pode ligar e adquirir, mas amanhã eu trago, prometo que eu trago. A gente coloca aí dentro do Revolução de Jesus. Mas na internet já tem como a pessoa ver o encarte, como... É só você procurar lá que com certeza eu já vi, eu tenho até as músicas. Já vi tudo. Boa noite, Kátia. Boa noite, Adriano. Boa noite, Thiago. Boa noite, Kátia. Já fui atropelando, falando do CD, que tá maravilhoso, por sinal. Obrigado, viu? Parabéns. E no PHN vai ser o lançamento, né? Exatamente. Sexta-feira, dia 15 de julho, no PHN, o lançamento. Na verdade, o pré-lançamento ainda na televisão não tinha lançado. Agora... estou lançando aqui no Revolução de Jesus com vocês, já essa semana aquecendo, preparando para esse grande dia, que é o lançamento dia 15 de julho. Vem para cá para o PHN curtir show Tempo ao Tempo. O CD está vindo aí. E olha, não é uma fofoca que a gente está fazendo, é um lançamento real. É. E o show de lançamento você pode curtir no PHN, porque o assunto de hoje é esse, fofoca. É um assunto até polêmico, né, Kátia? É isso mesmo. Pode causar estragos e ser fulminante. Destruir carreiras, reputação e mais, causar prejuízos financeiros e pior, emocionais. E a gente já tá falando dela. A fofoca. Mas quem nunca fofocou? Quem não gostou de ter a vida do outro na sua língua, na ponta da língua? E geralmente você não fofoca. Ficou sabendo? O CD do Thiago tá ótimo. A fofoca sempre vai vir daquela brechinha. Ah, mas eu não gostei daquele arranjo. Ah, mas... A pessoa, ela sempre vai pro negativo. Sempre tem um tom pejorativo, né, Adriano? Sempre vai causar algum dano ali. E para falar desse assunto, eu já quero convidar aqui para entrar no nosso estúdio, Padre Jorge Carreira. Ele é da paróquia Nossa Senhora das Dores, da cidade do Rio de Janeiro. Bem-vindo, padre. Já pode entrar também aqui sua o advogado Ivo Henrique. Seus paroquianos, padre. Olha! Que legal. Sejam bem-vindos. Bem-vindo, padre. Pode sentar. Pode entrar também a psicóloga Karina da Luz. E a colunista Valéria Fortes. Karina, companheira. Tudo bem? Tá boa? Sejam todos bem-vindos ao Revolução Jesus. E enquanto eles vão se acomodando aqui, gente, quem não gosta de fofocar? Ou melhor, quem nunca fofocou? Eu? Você? Nós? Então você vai curtir agora. Você gosta de fofoca? Eu acho que não. Não. Sei lá, acho que sim, mais ou menos. Depende do assunto. Não, não gosto. Gosto.
Assim, um pouco, mas eu acho que é meio ruim o hábito de fofocar, de falar mal dos outros. Gosto. Não é o meu forte, pra falar a verdade, eu fico focada em outras coisas. Viu aí, né, galera? Alguns gostam, outros não, mas o que de fato é a fofoca? E você pode interagir com a gente através das nossas redes sociais, no nosso Twitter, no nosso Instagram e no nosso Facebook. Você já sofreu pela fofoca? Alguém que fez uma fofoca a seu respeito, mesmo que seja verdade ou até mesmo uma mentira? Você pode interagir, mande aí no nosso @ Revolução Jesus, no nosso Twitter, ou também no nosso Facebook e no Instagram. Você já sofreu por causa da fofoca? Mas aí eu já quero jogar para os nossos convidados, né? O que de fato é a fofoca? Né? Às vezes a gente fala, ah, você está fofocando, mas o que, que é isso? Né? Não precisem brigar, né, para poder falar, mas podem cada um dizer do seu ponto, né? Psicológico, jurídico, teológico, o que seria a fofoca? Então, parece ser muito bom, né? Porque dá uma vontade de falar dos outros, né? A língua cócega é uma beleza, né? Já tem várias fofocas aqui do pessoal ali de trás, do advogado, da psicóloga. Mas, com certeza, mesmo que pareça agradável, a visão que a gente, moral também, religiosa, é negativa, porque a igreja diz no catecismo que a gente já ofende uma das coisas mais importantes da nossa vida, que é a verdade, né? O 8º mandamento diz para não levantar falso testemunho. E a gente pode, então, pela curiosidade, pela aquela onda maneira, como a gente fala lá no Rio, se deixar levar por um troço que pode prejudicar a vida inteira da pessoa, né? E hoje, nas redes sociais, a gente lança uma coisa, será que... Aí lança um vídeo, coloca uma hashtag Adriano, não sei o quê, imagina, seria ótimo, né? Então, a gente precisa entender que é uma falta contra a verdade. Então, a fofoca, para começar o assunto, acho que isso também. O interessante, complementando isso que o padre falou, é que, do ponto de vista jurídico, essa fofoca pode virar um crime, né? De uma coisa muito simples. Quando você atribui a alguém, por exemplo, imputa um crime ou uma difamação, né? Porque a gente tem três tipos de crime contra a honra, que é a calúnia, a injúria e a difamação. E isso vem de uma fofoca, né? Olha, o filho da fulana, roubaram uma casa hoje ali. Olha, eu acho que foi o filho da fulana. Pronto, você está imputando uma qualidade, uma... Você está imputando uma situação negativa, né? Um crime a alguém. Então, você já incorreu num crime. Vai responder juridicamente por isso, pode ter uma série de consequências. Assim como outras civis, que a pessoa pode ser responsabilizada na reparação de dano, dano moral, dano material, que muitas vezes... se faz necessário, uma vez que a pessoa perde o emprego, você pega um profissional autônomo, por exemplo, ele perde o emprego, ou ele tem uma redução, por exemplo, como a gente já viu, em comissões, etc. e tal, sofre uma certa punição administrativa, e aí aquele infrator, né, aquele que fez a fofoca, que na verdade essa fofoca acaba virando um crime, fica obrigado a reparar. E no VT, a gente viu também, a gente perguntou, né, você gosta de fofocar? E alguns disseram não, não, sim, ah, eu gosto um pouco. Por que será que fofocar é algo bom? Parece que dá prazer, né, falar da vida alheia. Será que é porque a vida do outro está sendo mais interessante que a minha? Karina, eu queria que você dissesse, você como psicóloga, por que, que o ser humano ele tem essa tendência e por que, que ele tem esse prazer em fofocar? Tanto mais esse prazer em fofocar, ele é bem voltado à necessidade de mostrar que você possui o domínio da situação. Você sabe as informações, você é a fonte de certas informações que rodeiam o seu dia a dia. Então, mostrar para alguém que você domina algo lhe empodera. Isso lhe põe numa posição muito privilegiada. Então, eu sei a respeito das coisas, eu domino as coisas que estão ao meu redor, eu sou algo em destaque em um determinado grupo. Isso causa um prazer, trazendo para o egocentrismo mesmo, a pessoa empoderada do poder que lhe carrega as informações da vida das outras pessoas. E, Valéria, até muitas revistas, jornais, utilizam a fofoca como um grande instrumento de trabalho. A vida do outro, né, se torna manchete. As pessoas, elas gostam mesmo de fofocar? Você que é colunista,
né? Essas grandes revistas, jornais, elas lucram por causa desse desejo que já está no ser humano, parece? Então, às vezes a gente está dando enfoque de fofoca como se fosse uma mentira. Nem sempre a fofoca é uma mentira. Às vezes a fofoca é um segredo que eu estava sabendo, uma história que eu estou sabendo e contei para alguém. E esse alguém coloca esse título de fofoca. Quem mandou ela falar isso? Porque a coluna social nada mais é do que uma coluna fofocal, né, que eu chamo. Né? Eu vou contar que o Ivo casou, eu vou contar que ela saiu à noite, eu vou contar que ela deu uma festa de 3 anos. É fofoca, não deixa de ser. Estou contando uma história que não é minha. Se não é minha, é fofoca. E, às vezes, com o tempo, eu já tinha o cuidado de perguntar, posso pôr? Posso Entendi. Colocar? Mas se ela pôs na rede social, a própria pessoa pôs, ela está me dando o direito de usar essa imagem também. Eu estou fazendo fofoca? Né? Será que eu estou fazendo? E as pessoas querem saber, às vezes, apenas pelo prazer de saber, poxa, que bacana, o Ivo casou, e tem uma filha linda, não sabia disso, faz 10 anos que eu não vejo. Então, não é só negativo, eu não vejo isso como uma coisa negativa. É negativa quando você traz algo que pode prejudicar o próximo. Agora, se não prejudica, se aquilo traz uma estima, que a pessoa fica feliz, que fica levando jornalzinho, revista, para todo mundo ver, olha onde eu saí, é legal, eu acho bacana, não acho ruim. Não prejudicando, não é isso? Sei, tá certo. Dentro dessa dinâmica da questão das colunas de fofoca, a gente vê muito a questão até da inveja. Tem pessoas que têm esse prazer de estar nesse ambiente de fofoca de coluna mesmo, né? No sentido da projeção. Você projetar o que você desejaria para a sua própria vida diante do que você está lendo ali. Nossa, uma atriz com aquela roupa, ou estão viajando para aquele país, olha que legal. Você gostaria de estar vivendo daquela forma. Atrai um público bem, bem interessado em vivenciar aquela experiência, né? Pegando eu me lembro. Desculpa, fica à vontade. Não, só para complementar, assim, que quando eu comecei a escrever, que tem essas redes sociais, de um dia para o outro eu ganhei 2.000 amigos. Né? Então, não sou só eu que quero mostrar, as próprias pessoas querem se mostrar hoje. Né? Então, eu colocava bom dia, tinha 500 bom dia em 2 segundos. Né? Então, eu virei pop, porque elas queriam que eu falasse delas. Então, é uma autorização de fato, né? Sem ser assinada. Desculpa. À vontade. E nessa situação que a Valéria colocou, da rede social, que ela colocou, interessante a pessoa se projetar na rede social e a gente comentar alguma coisa. Tem que tomar muito cuidado, porque essa questão do crime, hoje, principalmente, a gente tem o crime virtual. Né? E muitas vezes, alguém lança alguma coisa na internet, quando você faz um comentário depreciativo dessa pessoa, muitas vezes você pode incorrer no crime de difamação. Quando você joga diretamente para a pessoa, você pode incorrer num crime de injúria. Né? Então, é muito tênue a linha entre a fofoca, não essa boa fofoca, né? Mas a fofoca e uma crítica, por exemplo. Né? A lei faz uma distinção de situações que permitem uma crítica em certas situações. Por exemplo, uma crítica literária a um filme, alguma coisa nesse sentido. Mas não uma crítica direta à pessoa. Né? O Ivo, mas assim, né, foi interessante a Valéria trazer essa questão. Não é só, a fofoca não é só uma mentira, né? A fofoca também é uma verdade, uma exposição da vida do outro e tudo mais. Mesmo que seja uma verdade, né, mas porém, talvez, não autorizada, ou autorizada até a página 3 ou o próximo post, entendeu? Como perceber crime, ou seja, que de fato, mesmo que seja verdade, eu posso culpabilizar alguém porque eu não queria. É um direito meu, a minha vida eu não quero. Mesmo que a minha festa tenha acontecido no final de semana, todo mundo foi, mas quando eu vi que saiu na coluna X, aquilo não gostaria. Nessa hora, eu posso ter atitudes para punir essa atitude de uma fofoca? Assim? Sim. Aí a gente tem duas situações. Primeiro, uma situação civil e, segundo, uma situação criminal. Nesse caso que você colocou, a gente trabalha com direito de imagem. Né? Por exemplo, olha, eu fiz uma festa e foi fotografado, não queria, foi filmado, caiu na rede social, não era para ter sido assim. Enfim, fere o que a gente chama de dignidade da pessoa. A pessoa tem direito à imagem dela. Ela não quer se expor, ela não quer ser exposta. Então, isso, para ela, acarreta um dano. Que dano? Um dano moral. Isso não é o crime. Uma outra situação.
por mais que seja verdade, por mais que seja verdade, são situações delicadas. Por exemplo, a gente uma vez teve presenciou uma situação onde uma pessoa era prostituta, né? E a vizinha descobriu. E a vizinha lançou isso, né? Isso não é um crime, a prostituição não é um crime, né? Mas a vizinha lançou isso, difamou a pessoa e aí incorreu num crime. Então são situações diferentes. É verdade que a vizinha tem esse tipo de atitude, práticas e tal? Sim, é verdade. E o que, que o outro tem com isso? Entendi. Entendeu? Nada. Então não pode lançar esse tipo de situação, expor a vida da pessoa nesse ponto. Então a gente tem pontos positivos que não acarretam crime, mas acarretam uma responsabilidade, e tem outra situação em que acarreta o crime. E na opinião de vocês, quem fofoca mais, o homem ou a mulher? Mas antes de vocês responderem aqui, a gente foi às ruas também de São Paulo para perguntar. E aí, você acha que quem fofoca mais, o homem ou a mulher? Olha que você vai ter uma surpresa, hein? Acho que as mulheres. Ah, é óbvio, né? Mulher, né? Minha avó fofoca. Acho que mulher. Os dois fofocam, sim. Eu não sei. Eu acho que tá muito igual hoje em dia, viu? Sei, você tem, assim, um padrão. Acho que depende mais da pessoa, não é mais o gênero, assim. Acho que depende, assim, da pessoa, se ela gosta de fofocar ou não. Eu acho que são formas diferentes como a fofoca é feita, mas eu acho também que não existe um gênero que seja mais do que o outro. Acho que todo mundo fofoca muito. E aí, gente, quem é que acha que é o homem ou a mulher? Será que é a mulher que gosta mais de um babado, aquele tititi? Pelo conceito de fofoca, trazido pela Valéria, até pelo padre, muito bem explicado agora no começo, eu acho que, na verdade, por que hoje fica com uma mulher? Porque a mulher tende a falar mais do que o homem, né? Mas eu não creio que isso seja motivo para dizer que a mulher fofoca mais. Porque pelo conceito da fofoca, que é trazer uma informação a respeito de alguém, enfim, nessa qualidade, eu creio que hoje tá bem igual, viu? E esse falar também, como a mulher fala mais, né? Expõe mais. O interessante é que tudo que a gente vai estudar, vai verificar, ou vai tentar compreender, a gente dá um exemplo, né? A gente vai vendo as teorias. Ah, a teoria é isso, isso e isso. E um exemplo, né? Aí esse exemplo já entra na história da fofoca limpa aí, né? Da coluna de jornal. A fofoca santa. Então, é uma fofoca. Ficou marcado, acho que tem essa grande influência pelo tanto que a mulher fala e também o cultural. Nós sabemos que antigamente quem tinha o poder da oratória era dignamente só os homens. Aí depois passou, né, a compreender. Eles falavam mais, eram mais escutados. Ah, mas quem que fica mais tempo em ociosidade? Porque até hoje a gente acha... Ah, você trabalha? Não, não trabalho, sou dona de casa. Quem diz que ser dona de casa não é trabalho, né? Então, fala que a dona de casa é quem está ali ociosa. Está ociosa, então vai falar mais da vida alheia, né? Na janela, né? Cuidando da vizinha. Tem essa cultura de que a mulher fofoca mais mesmo por essa questão também. Mas existe, sim, de fato, um interesse feminino sobre a vida dos outros. Né? Brincadeira, não. Vou Padre, falar isso. Depois dessa eu acho fala... Eu vou apanhar o Brasil inteiro, vai suas me bater, né? Suas paroquianas, então. Minhas lindas, um abraço para as minhas agora. Lindas senhorinhas da minha paróquia. Não existe fofoca na minha igreja, graças a Deus. Mas a questão da moralidade, eu acho que, como alguém falou no vídeo, se parte de uma pessoa a questão negativa da difamação, de espalhar algo que é verdade, mas não tem nada a ver com a sua vida, ou da calúnia, eu acho que ambos os sexos, né? Mas, de fato, a mulher ela tem uma tendência a querer explicar tudo, né? Quando o homem fala, tá bom, é tá bom, meu amigo, não precisa mais de nada. A mulher, não, mas que... Tem até uma vizinha lá. Aí vai, né? Padre sabe dessas coisas que eu atendo o dia inteiro as pessoas, né? Então, a tendência é que as mulheres expliquem mais as coisas e os homens cheguem para nós dizendo, padre, é isso, acabou. Né? Pela minha experiência de padre. Acho que a mulher é bem emocional e o homem frio. Os dois conversam muito e a rede hoje mostra que todos eles são ativos.
Muito. Todos se escrevem, todos se espalham e tudo mais. Mas a mulher, ela se envolve mais com o assunto. Tanto é que quando você traz determinado assunto à mesa e fala assim, você sabe quem separou? Fulano. O homem fala assim, ah, eu já estou sabendo. Só que ele não conta. A mulher tem que contar. Então, né? Ele não fez a fofoca. É. Né? Não, mas ele fez com o quê? Porque ele sabia? Ele sabia? Não fez. Ele estava quieto, poxa. Como ele ficou sabendo disso, santo, padre? Né? Ele conversa entre ele e fica quieto. Ele... Amanhã vamos fofocar sobre o Revolução de Jesus, que foi uma polêmica. Tiago, e você? Acha que quem fofoca mais, o homem ou a mulher? Eu acho que a mulher. E isso é desde o tempo de Jesus, porque, inclusive, quando ele ressuscitou, os anjos anunciaram para uma mulher para que todo mundo pudesse saber dessa boa nova. Muito bem. Então, eu tenho que concordar aqui também. Eu preciso concordar aqui também que realmente... Se não fosse uma mulher, ninguém ia ouvir, era isso. Mas não é toda notícia, não é toda notícia que é espalhada, que é uma fofoca, que é ruim. Então, por isso, eu quero confirmar o que a nossa... É Valéria? Valéria. Isso, o que a Valéria falou, porque... essa mulher, que foi Maria Madalena, trouxe uma grande notícia, que foi da ressurreição de Jesus. Então, até já que a gente está num programa e numa TV católica, a gente pode também trazer isso, talvez o padre concorde comigo, mas que foi justamente a partir de uma mulher que veio a maior das revelações, né? Porque se a nossa fé é católica, se nós acreditamos nesse Cristo ressuscitado, é porque uma mulher anunciou. Então, parabéns às mulheres aí. E olha, essa pauta é justamente porque o Papa Francisco tem falado muito dessa fofoca, até dentro do meio eclesiástico, né, que tem destruído também casamentos, tem destruído relacionamentos, mas o objetivo é esse, né, que a gente possa usar o poder da fala, como diz o Tiago Tomé, para que, de fato, a boa notícia possa se espalhar. Já quero mandar um abraço para a galera das nossas redes sociais, o Maurício, né, Silva, o Matheus Queiroz, a Luana Vieira, a Brenda Maria, a Paty Oliveira, né? A Verônica Suene, lá de BH, Dani Santos, Marcele, Paula Tavaresco. Interessante que teve uma nossas telespectadoras, a Camille Mouras, ela disse, faz 2 dias que fizeram uma fofoca a meu respeito que acabou me prejudicando no meu trabalho. Então, mais uma vez aqui, né? As pessoas dizendo o quanto que isso é prejudicial. Mas a gente vai acompanhar agora uma pesquisa, né, que foi feita, se eu não me engano, em Londres, né, que mostra um pouco essa realidade também da fofoca dentro do ambiente científico. Agora, a fofoca não se faz sozinho. Alguém pode até ser responsável por começar um boato, mas ele só ganha força depois de muitos passarem adiante. E quem leva a fama são elas, as mulheres. Mas segundo um centro de pesquisa em Londres, os homens são mais fofoqueiros do que as mulheres. A pesquisa revela das pessoas entrevistadas, acreditem, 33% dos homens eram fofoqueiros habituais, contra 26% das mulheres. Mas calma, a diferença está no conteúdo da fofoca. A mulherada gasta 33,3% do tempo falando uma das outras, enquanto os homens gastam 66,7% falando de si. Para as mulheres, a fofoca é usada para passar o tempo. Já com os homens, a fofoca serve para autoafirmação e como informação. E olha, gente, durante aí essa matéria, houve aqui também uma polêmica, né? O Tiago também levantou aí. Isso é lá em Londres. Quer Maria Madalena aqui? Não estava no não Brasil tava, e nem em Londres, não. Então vocês viram aí, eu falei, pasmem, que são os homens. E Karina, eu queria perguntar para você, a fofoca, ela pode ser inofensiva, mas ela pode se transformar numa doença? Sim, partindo do princípio que dessa projeção do que eu coloco da minha vida na vida do outro, quanto mais eu me projeto no outro, mais eu me afasto de mim. Então, se eu volto a minha vida inteira, ficar olhando pro problema alheio, eu esqueço de resolver as minhas questões, né? Isso se torna uma patologia, sim, dentro desse aspecto. É, eu esqueço dos meus, porque é mais fácil falar do outro, né? Eu acabo tendo essa cisão mesmo com a minha vida. Creio que nesse sentido que você colocou, muitas vezes o falar do outro, você se afasta das suas responsabilidades, inclusive, sim, né? E aí você não carrega aquele peso sobre si de alguma atitude, de alguma situação de vida, ou você, como você diz, projeta no outro...
o que você queria sair, o que você queria fazer, mas não consegue. É mais ou menos isso? Isso, exatamente. E o mais interessante é a gente observar a fofoca e quem é o fofoqueiro, né? Porque, começando a observar o que o fofoqueiro está ali falando, você consegue entender quem é esse fofoqueiro. Existe aquela antiga frase, né, de Freud, quando Pedro me diz de Paulo, sei mais de Pedro do que de Paulo. Essa questão pontual do que você está se incomodando. Você está incomodado com essa situação? Essa vizinha está incomodada lá com a prostituição da outra? Qual será que é a dificuldade dela nesse aspecto sexual até? Será que ela tem alguma inveja dessa prostituta? Não sei, né? Por que ela não vai cuidar de questões que lhe dizem respeito? Então, algo gerou um certo incômodo. Se gerou esse incômodo, fica fácil compreender a postura do fofoqueiro, a origem do fofoqueiro. Hoje, então, depois dessa explicação, quando eu for conversar com uma mulher ou com um homem, quando eu for conversar com alguém, se eu tiver que fazer uma fofoca, eu vou perguntar qual a sua profissão. Se ele disser psicólogo, eu já sei como me portar. Ah, não faça isso. Eu acho interessante que você estava falando assim, as perguntas eram um problema. Eu comprei um livro, tem umas duas semanas, por causa de um probleminha aí também. Não sei se posso falar o nome do livro, né? E porque tem pessoas que começam a criar situações da sua vida, vou usar um termo assim, que parece que é ser eu, sabe? Uma coisa assim que eu essa projeção, tudo, né? E isso foi me prejudicando em vários setores, mas até você perceber, porque geralmente são pessoas próximas a você, sim, e você não enxerga isso. Aí que eu acho complicado. Porque às vezes ela não fala uma fofoca, às vezes ela fala assim, nossa, Valéria é tão legal, mas pena que ela. Esse pena que ela já plantou uma sementinha. E assim. Atingiu o meu trabalho, atingiu o pessoal, atingiu um monte de coisa. Assim, eu vou ler, eu preciso ler, porque eu não sou profissional. Preciso saber identificar esse tipo de pessoa para eu saber ter como. Não é conversar só com a psicóloga, conversar com quem? Porque o padre ali já fiquei preocupado, porque ele já anotou todas as nossas fofocas. Pena então, que não vai absorver. Né? Né? Não, mas a gente se precisa confessar saber. Depois. Então, existe isso de gente. Nas colunas tinha muito assim. Tem uma revista muito vendida aí no Brasil. Eu queria saber por que ela é vendida. Ela não tem nada, só tem foto de casas lindas e maravilhosas. Quando você chega no final, você se sente pobre, né? Por que ela é vendida? Porque eu gostaria de ter lá. Sim. Gostaria de ter aquela casa, gostaria de casar com aquele homem lindo, gostaria de ter aquela filha lá, né? Gostaria de estar naquela praia. Então, esse quer ser o outro é que gera fofoca, que não é legal. Legal. E olha, já dá um abraço para a galera das nossas redes sociais, a Graciele, acompanhando o Revolução. Muito feliz de ver o padre, né, aí no Revolução Jesus. A Amy, que também parece que são seus paroquianos, viu, padre? Falando, padre Jorge fofoca, na Canção Nova, parabéns. A Vanessa P. Muniz, que maravilha ligar no Revolução e ver meu pároco. Pai, trazendo o bom humor e o carinho de Jesus. E a Ana Flávia, ela diz, acho esse tema tão pertinente, porque quando falo mal de uma pessoa, acabo destruindo a moral dela perante outra pessoa. Mas enquanto a Valéria falando, até algumas fofocas institucionalizadas religiosamente. Nossa, eu vou te falar um negócio da Kátia, mas é pra gente rezar. Exatamente. Né? Pra que ela... Aí, mas reza, viu? Ou, tipo assim... Você ficou sabendo? Não. Ah, não, não. Então deixa. Sabe esse diz que não diz? Faz aquela intriga. Aquela intriga, já instiga, né, o outro a curiosidade do outro. Isso. Né? Aí você vai dizer que se for uma mulher, não, agora você vai contar. Exatamente. E parece que fica uma coisa assim, Adriana. Fulano, eu vou partilhar algo sobre a vida do irmão. Mas é para que você reze por ele. E aí, ó. Aí vai. Aí só que o outro partilha com o outro. Aí, de repente, vira uma coisa horrorosa. E numa comunidade, assim, paroquial, uma comunidade de vida, de aliança, isso é destruidor, sim, né? Porque isso é difamação também. Se você tem que cometer um erro ali, alguém vai passando isso, aí alguém diz assim para você, mas era verdade. E daí? Era problema meu, cara. Não era para falar... Perguntava para mim. Acontece isso nos ambientes paroquiais. E por várias vezes eu fiz assim, fulano, é verdade que você falou isso do fulano?
padre, não. Porque a gente corta na raiz isso que é nocivo para nossa boa convivência, com certeza. E quando descobri, padre, que já é matéria de confissão, né? A gente foi falando, a gente conseguiu desmistificar que nem tudo, toda fofoca, ela vai ser prejudicial, porque ela é uma verdade e tal e tal. Mas quando já percebo, isso já é matéria de confessionário, né? É um falso testemunho, ou assim, de fato, a intenção que estava por detrás, né, era de prejudicar. E que eu preciso, depois, de ir lá, padre, minha culpa. Sim, a Bíblia diz que não é o que entra no homem que mancha, né, mas o que sai. Também a carta de São Tiago diz que a língua, ou os dedos hoje em dia, são capazes de destruir uma cidade inteira, né? Então a matéria da confissão é sempre algo que a minha consciência me acusou, que o catecismo diz que é um núcleo secretíssimo e sacratíssimo do meu coração, da minha vida. A minha consciência me acusou daquilo. Não, peraí, eu fiz fofoca. Às vezes as pessoas confessam a fofoca, e a gente também, né? Não, eu nem falei ainda da pessoa, mas eu pensei, eu insinuei, eu cheguei numa festa e disse assim, ó, a pessoa já entendeu o recado. Então, acho que a matéria da confissão, e claro que não é só o pecado mortal de ter levantado falso testemunho, ter apontado o dedo, uma calúnia ou difamação, mas de ter pensado, de ter feito assim, puxa, o fulano chegou e eu me senti mal, atingiu o meu coração, então eu devo chegar ao sacerdote e dizer, eu penso mal do fulano, né? O fulano nem me disse nada ainda, eu falei assim, não. Então isso já é sinal de que eu preciso me confessar, dizer ao padre, olha, é um pecado leve para os outros, mas para mim, padre, tem sido terrível, tem sido avassalador, tem destruído a minha vida, né? Eu deito a cabeça para dormir e eu fico pensando e maquinando coisas contra o outro, né? Não existe, ele está falando da fofoca santa ou não, né? Acho que isso é terrível, isso é maligno. E o Papa Francisco tem dito disso, muito, né? Vamos acabar com isso na igreja, acabar logo. Se chega até você, discute, briga, conversa e resolve, porque isso tem acabado comunidades inteiras. E não é só mulheres, nem só senhorinhas famosas de sacristia, que também é um preconceito terrível, né? Minhas santas senhoras. Né? Isso acontece com todo mundo, com um jovenzinho que fica... Fulano tá namorando. Ih, padre, tá sabendo não? Nos Snapchats e tal, né? Então, acho que tomar cuidado a maneira que você se expõe e a maneira que pensa do outro também, né? Snapchat, rede social, meio artístico. E, Tiago, nesse meio da música, rola fofoca também? Rola bastante. Na verdade, é muito difícil quem não fofoca, quem não fala um pouquinho do outro. Seja, por exemplo, num programa, você viu aquele programa, não tá legal, aquela roupa não é boa. O solo daquele, pô, o cara tocou com a guitarra desafinada, ou então o cara tá cantando tudo errado, né? Pô, muito ruim esse som. Então, isso sempre rola. Na verdade, a gente tem a nossa vaidade, a gente sempre acha que o nosso é melhor. Então, pra gente que quer ser músico de Deus, que quer caminhar da forma certa, é sempre uma necessidade de estar policiando, de tomar esse cuidado, porque, na verdade, a gente faz para evangelizar e porque a gente quer o bem do outro. Mas a luta da humanidade vai ser sempre essa, e a nossa vaidade, para dizer bem a verdade, sempre nos convida a essa inclinação. Falar um pouquinho, comentar ali e tal. Pô, aquele teclado tava ruim, biscoito. E assim a gente vai, faz parte dessa nossa luta para viver certo, né? Que é respeitando o outro. Se não tem que elogiar, então pelo menos mantenha-se na sua. Mas tem muito, viu, Kátia? Tem muita fofoca, então. Mas é uma luta, né, gente? A luta diária, minha, sua, todos nós estamos nesta constante luta. E agora a gente vai para um breve intervalo cantando com Tiago Tomé. Vamos cantar que, na verdade, Deus nos ouve. Então, mais do que falar com qualquer pessoa, a gente pode falar com Deus. Então, o convite dessa canção é realmente que a gente fale com Ele. Ele sabe o que é melhor. Sozinho, pois Ele está muito mais perto do que podemos imaginar. Pra que buscar em pessoas, lugares, o
que só Deus pode te dar um amor de verdade. Deus nunca te deixará sozinho. Ele te ouve. Deus escuta a sua voz. Fale com Ele. Ele sabe o que é melhor. Buscar em pessoas, em lugares. Pra que buscar em pessoas, lugares? O que só Deus pode te dar, um amor de verdade. Deus nunca te deixará sozinho. Ele te ouve. Escuta sua voz, fale com ele. Revolução Jesus está de volta e hoje o nosso tema ele é polêmico. Fofoca. Quem nunca fofocou? Nós já falamos aqui também. Por que que as pessoas gostam de fofocar? Por que que é? Será que o homem fofoca mais do que a mulher? E olha, aqui gerou um conflito, porque muitos levantaram a bandeira de que a mulher fofoca muito mais do que o homem. Mas uma pesquisa que foi feita em Londres garantiu que os homens fofocam mais do que as mulheres. Então, olha lá, viu, homens, vocês que andam fofocando aí na academia, na faculdade. Então, olha, fofoca. E aqui a gente tem uma colunista, um advogado, uma psicóloga e um padre, porque fofocar é pecado. E muita gente acompanhando a gente pelas redes sociais, mas também já quero acolher, né? Vocês são de onde? A pessoal que já chegou para o acampamento. Gabi, de onde são? Arapiraca, Alagoas. É isso? Bem-vindos. Também já quero acolher a galera aí das redes sociais. Agora fala do pessoal do Facebook. Já falei do Twitter e do Instagram. Pelo nosso Facebook, a Gildete, o José Carlos, o Alessandro, a Fátima. Interessante que a Gildete disse assim, padre. O padre disse que na igreja dele não tem fofoca. Me leva para lá, ó, querendo ser sua paroquiana. José Carlos falando que está assistindo. O Alessandro, ele diz, eu acho que é a mulher que fofoca mais. E os paroquianos do padre aqui presente, né? A Fátima de Queiroz. Muitos ela paroquianos assim, na internet. Nós paroquianos do padre Jorge estamos aqui ligadinhos. Interessante que o José Maria, ele diz... Todo mundo já sofreu ou sofre com a fofoca. O importante é vivermos com a consciência tranquila, sempre buscando fazer o bem, o certo, e não ficar se preocupando com a vida dos outros. A Carmen Lúcia diz, sim, eu sofro muito ainda com as fofocas na minha vida. E a Gildete mais uma vez diz, já me envolveram em fofocas e eu quase morri sem saber. Interessante, Kátia, que de fato, né, a fofoca... Quem faz ou quem sofre a fofoca que foi feita sempre tem esse impacto, né? Seja do prazer, seja do desprazer, ou seja, o ser humano está ali envolvido. A gente vai curtir mais um VT agora que a nossa produção produziu. Já? Não, também não. Cara, acho que não. Estou bem com as pessoas. Não que eu saiba. Já. Acho meio ruim porque a informação acaba sendo muito desviada, né? Então, acaba sendo muita informação inverdadeira. Sempre fofoca, sempre aumenta um conto, né? Então, acaba que eu fico numa situação ruim por causa da pessoa, né? Que a pessoa só aumentou uma coisa que não aconteceu. Ah, diariamente, né? Não que eu saiba, mas acho que diariamente, sim. Ah, é no trabalho, né? As pessoas, elas inventam coisas, às vezes, que você não fala. Há pouco tempo, eu fui transferida aqui para o Shopping Paulista, que eu trabalho em outro shopping da região. E quando eu vim pra cá, muitos falaram que eu tava vindo pra me aparecer, pra querer ganhar uma promoção na empresa, enfim. E não foi bem isso que aconteceu, né? Então, eu não fui bem recebida, ninguém falava comigo. E querendo não te atrapalha no meio do trabalho, né? Hoje, graças a Deus, toda sabe que eu não sou assim.
mas que foi através de fofoca que fizeram. Na nossa pesquisa nas ruas, pessoas que já viveram e sofreram com a fofoca. E até interessante essa última participante aí, que mudou de trabalho e durante um bom tempo teve que provar que ela não era aquela pessoa, né, que criaram a partir da fofoca. E você também já sofreu por fofoca? Ou você já fez alguém sofrer por fofoca? Quem sabe, você pode ter a coragem de falar, né? Eu fofoquei, causou isso, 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 isso. O programa está acontecendo e o nosso tema é fofoca. É isso mesmo. E tudo tem uma consequência, né? Tanto para quem faz, mas também para aquela pessoa que foi vítima da fofoca. E eu queria saber de vocês, né? Qual o preço da fofoca? Será que às vezes eu sei que eu estou fazendo uma fofoca também? Às vezes eu acho que eu estou contando uma história. E aquela história passada para outro, ela pode ser transformada com título de fofoca. E aí, quando você vê, você está numa confusão e não sabe que foi você que fez isso de uma forma, com a intenção de, né? O interessante disso que a Valéria está falando, do ponto de vista jurídico, é que, para caracterizar o crime, a fofoca se caracterizar o crime, há necessidade da vontade de denegrir o outro, de denegrir a imagem, de realmente de fazer aquele crime, de causar o crime, mesmo que às vezes a pessoa não saiba que é crime, né? A calúnia, a difamação, a injúria. E aproveitando um gancho, inclusive, do que o padre falou no bloco anterior, muitas vezes a gente pensa que a fofoca, que o crime, ele só se caracteriza, o crime contra a honra, através de palavras ou escritas, de rede social, enfim. E não é. Muitas vezes um gesto, uma atitude, ela é o objeto do crime, né? Por exemplo, pessoas numa festa, onde uma pessoa estica a mão para cumprimentar a outra, e aquela pessoa que foi cumprimentada simplesmente olha o outro de cima a baixo, vira as costas e sai, né? Essa é uma atitude injuriante. É o crime de injúria do artigo 140 do Código Penal. Isso é muito interessante. Acho que além de... A conclusão que eu estou tirando, assim... Com todo respeito, que além de eu estar pecando muito, né, eu vou ser preso depois do programa. Porque acho que a gente tem uma mania, acho que vira um vício, né? E aí que tá, né? O vício, ele não é uma atitude habitual boa, é uma atitude habitual negativa. A gente brinca com a fofoca santa, com a inveja santa. Nossa, que inveja do fulano que tá com um casaco melhor que o meu, que não sei o quê. Inveja do padre que tá ali. Mas isso não é inveja, né? Então, assim, a fofoca que a gente está dizendo aqui, essa que denigre, né, ela pode se transformar em um vício. Não de contar histórias. Tem pessoas que têm esse dom de contar histórias e que contam a história e a gente diz assim, nossa, cara, como um vendedor que diz, esse celular é muito bom. Você fica, o quê? Não vim comprar. E você sai dali com aquela história, transformado por aquela história. É papel dele fazer isso. Ou quando o padre, quando vai fazer um sermão tão bonito, está contando uma história. Não é bem isso que a gente está falando, né? Acho que quando você tem esse vício, essa constância de provocar esses pequenos atos que são de preconceito, às vezes de racismo, e a gente tem esse costume, né, de levar para casa. Nós falávamos antes sobre educação. É um processo educativo. Quando você diz para o seu filho pequeno, não faça isso, né? Quem disse isso? A diretora entra numa sala e diz assim, quem falou essa mentira? A gente não vai sair daqui enquanto não resolvermos isso. E a gente vai cortando essa mania que a gente tem desse vício do capeta, né? Isso não pode ser de Deus, né? Sai de mim, em nome de Jesus. O interessante é ver como a sociedade acaba também tentando trazer formas diferentes para enxergar a mesma coisa. Eu estava dando uma pesquisada, encontrei um estudo feito por uma universidade na Califórnia e falava o benefício da fofoca para a sociedade. Só que levantando esse ponto de você alertar situações desagradáveis ou perigosas. Então, essa intenção, né, dita, qual que é o objetivo que está por trás dessa fofoca. Olha, não conversa muito com essa pessoa tem a intenção de distorcer a sua conversa aí. Esse é um crime de difamação. É. Aí vem, não vai em tal lugar porque lá é perigoso. Então, tem toda essa questão. Esse artigo, ele vem falando, esse estudo veio falando da importância, do benefício da fofoca para a sociedade. Enquanto sociedade... nesse tema agora, me ocorre o seguinte.
a fofoca, a parte jurídica, a parte espiritual, a parte social, a parte psicológica, seja como for, elas estão intimamente ligadas, né? Você coloca uma questão psicológica, o padre colocou uma questão espiritual, que vem de uma atitude, que causa um crime, enfim. E a gente, quanto sociedade, tenta se organizar ainda, né? Eu acho que a gente ainda tem que caminhar um pouco, crescer um pouco mais em todos os sentidos. Creio eu que, primeiro, em princípios morais, religiosos, psicológicos, para depois a gente conseguir lidar de uma maneira mais fácil com a lei, né, em relação a essas coisas. Porque tem muita gente que chega no escritório e simplesmente quer, doutor, eu quero entrar com processo porque fulano, porque eu fui ofendida, enfim. E quer entrar com processo, simplesmente, né? Outros já deixam passar. Não, eu não me importo, pode falar de minha vontade. O interessante é que os crimes contra a honra são crimes que a gente chama de ação penal privada, né? Então, depende da pessoa. Então, eu posso ser caluniado, eu posso ser injuriado durante a minha vida toda e não me importar com isso, né? Creio eu que essas pessoas têm uma elevação espiritual um pouco maior, a ponto de não se incomodar com isso, né? Porque é difícil a gente não se incomodar. E outros... Eu vou te cortar, porque eu acho que estou com receio do tempo acabar. E me veio uma pergunta assim, que eu estou coçando. Até se eu dar um fora, me perdoe. Mas é que a gente tem acompanhado as delações premiadas. E ali já se institucionalizou. E as pessoas vão falando. Ah, o Ivo fez isso, a Kátia, nananana. E aquela delação surge várias coisas, né? E aí? Isso, essa delação, ela tem o valor jurídico mesmo, aquela fala, né? Ou pode ser só uma criação, uma fofoca para eu tirar, né, a minha culpa de foco? Interessante. Isso é muito bacana porque é um tema muito atual. O que acontece com a delação? Ela tem um valor jurídico, porém, não sozinha. Ela tem que vir carreada de outras provas, né? Ela, por si só, fica muito vaga. E aí ela não tem aquele peso jurídico todo a ponto de influir no processo e gerar o que dela se pretende, né? Agora, o Adriano falou, o padre falou, a Karina falou, enfim. Opa, falaram. Olha, tem um documento aqui, teve uma situação acolá. Juntando tudo isso ganha uma força. Essa é uma fofoca e tanto. E como... E olha, a gente já falou aqui, né? É a diferença entre fofoca, boato, mentira. A Valéria bem trouxe que fofoca nem sempre é uma mentira, né? Porque a gente acha que está inventando algo sobre alguém, mas pode ser um segredo que alguém te contou. Segredo, gente. Alguém chamou você, confiou em você e te contou. Não é para você sair espalhando por ali. Inclusive, quando a gente pensava nesse programa, né? A gente até viu alguns filmes e vídeos, assim, para nos ajudar. Interessante que tinha um filme onde a pessoa contava a história, né? Pediu para a mulher pegar um travesseiro de pena, né? Subir no telhado da casa dela e rasgar aquele travesseiro. Aí espalha as penas, né, ali pela casa, ao redor e tal. Agora, volta lá e recolha todas essas penas. E essa história, com certeza, você já deve ter ouvido em algum lugar. Mas é exatamente isso que acontece, né? Você pode sair por aí falando uma coisa pequenininha, mas quem conta um conto aumenta, né? Então, você fala uma coisa em um telefone sem fio. Eu falo aqui até chegar no padre, a história já aumentou e já se desvirtuou também. Então, gente, é pecado, né, padre? E agora com a internet é algo muito interessante. As pessoas estão loucas, cara. Malucas. Colocam na internet. Aí volta e-mail, eu vou lá no Google e digito meu nome todo. Tipo assim, Padre Jorge dos Santos Carreira. Pra ver se alguma coisa antiga, sei lá, se inventaram, porque a internet padre, é um troço. Continua raciocínio, mas tem uma fofoca do senhor aqui, viu? Depois pelo amor de Deus. Mas continua. Fica lá, cara, aquilo fica e prejudica a vida da pessoa inteira. E às vezes, uma foto da gente criança, isso não se faz, né? Adolescente, comendo meleca, sei lá, uma coisa assim. Alguém comenta de novo, de 2005. Isso é maldade, isso não é de Deus. Então fica, a pessoa fica, é crime, e fica no Twitter, no Instagram. Gente, para a galera e para os jovens, sobretudo, cuidado.
aí fica postando vídeo, questão política, respeita o outro, cara. Porque senão fica difícil, vai sair morte daqui a pouco na internet. E olha, nas nossas redes sociais, uma vez que o padre está falando da internet, o Henrique Chaves, ele diz: a necessidade de fofoca pode ser sinal de descontentamento, não suporto ver no outro o que gostaria de ver em mim mesmo, né? Até dando aí um pouco de exemplo do que a Karina estava falando. A Emily, meu pároco na Canção Nova, o Thiago Machado, por favor, manda um abraço para minha esposa Priscila, que está grávida. Somos paroquianos do Padre Jorge, acho que você tem que vir sempre, viu, padre? É, mas a fofoca sobre o senhor. Cadê a bateria? Bate aí, gente. Aqui, ó, nas redes Deve sociais. Deve ser a minha mãe. Porque mãe não deveria ter rede social. Não, não, padre. Qualquer é do coisa Bruno já Cardoso, aqui, essa... Bruno Cardoso. Bruno Cardoso. Anota o nome. Vamos não sei se o Thiago vai ficar... O que, que ele vai achar dessa fofoca do padre? Thiago é do Rio de Janeiro. É uma fofoca bem carioca. Ele disse: vou fazer uma fofoca sobre o padre. O Bruno Cardoso diz. Ele é flamenguista, roxo, rubro-negro, fanático. Essa é uma fofoca boa ou ruim, Thiago? Eu sou vascaíno de toda a minha alma. Agora sim. Bom, padre! Poxa agora vida! Pronto, era uma mentira. Já padre tava curtindo não. O padre, agora sim. Agora fechou bonito. Agora. Padre não é flamenguista, tá? A fofoca Estão te difamando, padre. Estão te difamando. Ah, é uma difamação? Ele é vascaíno. Sim, falaram que ele é flamenguista. É uma grande difamação isso. Ô, padre, que isso? Tomara que ele não fique abalado emocionalmente, né? Pior que você vai ficar anos na rede e você vai ter que justificar isso pro resto da vida. Padre, o senhor já tem aqui uma colunista pra fazer algo verdadeiro, a psicóloga pra te atender e o Ivo aqui pra te defender na causa. Eu acho interessante o grupo de pessoas, né? Eu sou educadora também, quero dizer assim que o colunista é só um hobby, né? Eu sou professora há 31 anos. E a gente, em sala de aula, a gente tem que educar, às vezes chamar o pai, falar alguma coisa, a gente tem que falar com um cuidado muito grande. Olha, seu filho... Parece que fala com medo. E o pai fala assim: você está inventando do meu filho? E você responde, às vezes, vários processinhos administrativos que você quer dar uma dica para o cara, assim: cuida do seu filho, cuidado de na escola. A gente conhece a criança. E vira uma fofoca, uma verdade que você falou e que eu tenho dentro da escola, que aí que é diferente. Na sua vida, talvez, eu não possa falar, mas na escola eu tenho responsabilidade. Eu tenho que falar. Sim. Entendeu? E quando eu tenho que falar e eu não posso falar, fica complicado, né? Uma questão importante dessa, dos jovens, em geral, o padre falou, você falou agora, que vai ficar até a dica. O que acontece? Essa questão de rede social hoje é uma coisa que ninguém se desvincula, né? Está aí para todo mundo. Os jovens, principalmente, que vão entrar no mercado de trabalho, têm que tomar muito cuidado com o que eles postam. É mesmo. Porque quando esses jovens vão ser selecionados, que eles mandam um currículo e tal, tem esse levantamento, né? Para saber o perfil, o caráter da pessoa. Isso é interessante. Gente, muito obrigada. Já. Nossa, a carinha dela agora foi ótima. Já. Já, Valéria. Chegamos no final do nosso programa. Foi uma alegria muito grande, viu, ter vocês aqui. Mas... agradeço. Muito obrigada, mas olha, domingo tem reprise às 18h30 aqui na TV Canção Nova. E a gente quer te acompanhar também durante o PHN, durante a Jornada Mundial da Juventude. Isso. Nesse tempo de julho, o Revolução Jesus, ele vai entrar de cheio nisso, na pegada do PHN e também da Jornada Mundial da Juventude. E a gente encerra com o lançamento Canção Nova, Tempo ao Tempo, Thiago Tomé. Valeu, Thiago. Valeu, obrigado, foi uma alegria estar aqui. E eu acho que esses bastidores, esses segredos sempre motivam a querer saber um pouco mais. Mas já que você quer conhecer um pouco mais, eu quero revelar aqui nessa última canção que existe um som que veio do céu e ele mexeu com aqueles homens que estavam no andar superior lá. Foi quando aconteceu o Pentecostes e eles começaram a anunciar sem medo, com ousadia e intrepidez. Então... que essa experiência também seja para todos nós, terminando toda essa fofocaiada aí. Vamos cantar? Vamos lá. Vai lá. Existe um som que vem do céu e que transforma o nosso ser, que flui em nós e nos eleva, é algo sobrenatural. Existe um som que vem do céu
e que transforma o nosso ser, que flui em nós e nos eleva, é algo sobrenatural. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, enche esse lugar. CançãoNovaPlay.com. Assine já!